perigo, pessoal, que aqui você não consegue andar, senão cercado de muitos pequeninos, amorosos demais. É verdade, não é brincadeira, não é exagero. Você tenta andar, mas você não consegue sair do lugar. E é assim que a gente detecta um monte deles com malária. Porque você sente alguma parte do seu corpo aquecida, quente, por causa da febre de um pequenino. Aí você vai olhar no seu braço lá, você encontra um adoecidinho. Então nós estamos aqui também com o intuito de montar um ambulatório médico-odontológico. E precisamos muito da sua ajuda. Aqui são constantes os problemas dermatológicos, sarna, muita dermatite, constante problemas e acidentes de feridas que ficam sem tratamento e infeccionam, fora as doenças tropicais. Então, médicos, dentistas, enfermeiros, nós queremos sua presença aqui. Venha para essa aventura do amor. Dedique um tempo de sua vida, suas férias. Você nunca mais vai esquecer ter estado aqui. Vai mudar a vidinha de muita gente. Enquanto isso, estamos pedindo algumas transportadoras no Brasil que nos ajudem a trazer para cá material já doado. Balança pediátrica, maca, consultório odontológico, equipe, mocho, armários. Obrigado a todo mundo, o mundo todo, que tem ajudado o Caminho da Graça a estar entre as nações. Um beijo de todo o coração. Let's go, let's go.